meus amigos, minhas amigas, muito bem-vindo ao canal Veja Aqui. Eu estou aqui saindo de uma pracinha próximo à rua da Mangueira, próximo à igreja São José aqui da Mangueira. E a gente vai pegar essa rua aqui. E por falar em canal, né, eu disse que você está no canal Veja Aqui. Eu quero salientar que existem muitos canais, né? Canal de televisão, canal de internet, né, no YouTube, em outras áreas por aí. Canal de saneamento. E esse local onde eu estou aqui agora, gente, também tem um nome de canal. Essa rua aqui é conhecida como Canal da Mangueira, gente. Eita, que legal! Mais uma curiosidade aqui em Vitória Santana para você conhecer aqui o Canal da Mangueira. Então a gente está aqui, eu estou passando aqui na Igreja Batista Renovada da Vitória, que me parece que é do parente da nossa amiga Maria das Neves, né, Sim? Estou aqui com a Sirene Lima, do canal Vozinha de Dois. E também está conosco aqui, gente, um dos nossos netos, né, o Heitor, que tem autismo. E para quem está distante, gente, aqui nessa árvore de flambaiã, e uma mangueira tem aqui também, isso aqui era o restaurante Toca do Coqueiro. Por muito tempo passou como um lava-jato e agora novamente é um restaurante. Não estou vendo o nome, não estou vendo nada, mas já está funcionando, porque eu já passei aí e já vi muita gente fazendo uso aí do local aí como restaurante, né, gente? Então, aqui é o Canal da Mangueira, nós estamos chegando ao final dele. Então, é mais uma curiosidade para você saber que canal não é só televisão nem de YouTube, tem a rua também chamada de canal. É isso aí, meu povo. Vamos pegar aqui pela rua da Cabanga, né? Na verdade, o nome da rua é Henrique Dias. Mas vamos por aqui para você ir vendo mais de Vitória de Santo Antão. Aqui na frente a Eletrônica Maxwell, muito antiga aqui na cidade. Nosso lado direito, estamos passando na frente agora. E esse prédio na esquina que você está vendo aí, gente, se é para falar de curiosidade, vamos lá, né? Esse prédio aqui da esquina, esse prédio é um azul misturado com vermelho aí, sei lá. Ele já funcionou aqui o tiro de guerra e também a maçonaria. Funcionou aqui nesse local. Nós estamos indo agora para a rua Saldanha da Gama, um pouquinho de sol, mas aqui é a Praça da Saldanha, gente. Praça da Saldanha, o pessoal tá ali sentado ali, põe um pouquinho de lixo aqui, mas acredito que logo logo o carro vem fazer a coleta, né? Então nós estamos agora na rua Saldanha da Gama, um pouquinho de sol, mas dá para ver aí, né? Então você vem comigo aqui fazendo mais esse passeio dentro de Vitória de Santo Antão. Quero deixar aqui o meu abraço. Tem uma rua aqui também, gente, eu não sei se você conhece, eu também não sei o nome não, viu? Mas eu vou pesquisar e botar o nome aqui embaixo. Tem uma rua aqui, assim, aqui, ó, ela não tem saída. Eu lembro que eu já entrei aqui, ela não tem saída, mas eu estou mostrando para vocês. Mas apesar de não ter saída, ela chega ali atrás do antigo depósito da Antártica. E mostrando para vocês aqui, ó, essa ruazinha aqui é bem legal aqui, né, gente? Vamos voltar, que foi só para mostrar mesmo, para vocês verem aqui os locais de Vitória de Santo Antão. Vou dar uma pausa, volto na Saldanha da Gama. Voltando aqui novamente, saí daquela ruazinha sem saída. Vamos voltando aqui na Saldanha da Gama. Você vai chegar de frente comigo na igreja Assembleia de Deus aqui da rua Saldanha da Gama, que na verdade era a igreja matriz aqui de Vitória de Santo Antão, da Assembleia de Deus, né? Era a matriz da Assembleia de Deus. O Heitor está um pouquinho incomodado hoje, gente, mas esquenta não, ele tem autismo, é assim mesmo, né? Nós vamos saindo aqui da Saldanha da Gama, vamos chegar ali na Policlínica da Criança, esse prédio azul que você está vendo lá na frente. E nós chegamos aí na rua Demócrito Cavalcante. Nós vamos chegando agora, gente, na Policlínica da Criança, que é esse prédio aí, ó. É atendimento só infantil, um prédio que é uma policlínica que é da prefeitura. Tem diversos atendimentos aí. E aqui à direita a gente chega no conjunto de praça, né, que tem a Praça Félix Barreto, tem a Praça 3 de Agosto e a Praça da Restauração, que é essa aqui na nossa frente, que você está vendo aí, né? E por aqui eu vou encerrando esse vídeo, peço que Deus continue abençoando cada um de vocês. Quero deixar aqui
o meu abraço, a minha gratidão a todos os inscritos, a todos que estão chegando. Quero deixar aqui uma chuva de bênção vinda da parte do Senhor para você. Peço que Deus continue abençoando cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Sim, tá chegando pela primeira vez, gente? Se inscreve no canal, deixa o like aí, gente, e ativa o sininho de notificações. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.